aí, pessoal, beleza? Aqui fala que é o Marlon, trazendo aqui mais um vídeo pra vocês. E bom, galera, eu vim aqui trazendo aqui um vídeo diferente aqui, né, galera? Que vocês estão vendo aí pelo título aí, eu sei que eu vou botar mais aqui, né? E bom, galera, eu vim perguntar aqui a vocês que tipo de série vocês querem. Ou jogo, quer que eu grave, não sei. Vocês que decidem. Os únicos jogos que eu tenho aqui é o Bomb Squad, o Drive Ahead, o Magic Tales 3, Roblox, Super Retro e o Holy Shoot. Bom, galera, esses aqui são jogos que eu até agora só tenho. Se vocês quiserem outros jogos, eu baixo e gravo aqui, né? Ou se vocês quiserem, vocês escolhem aqui um desses jogos aqui. É, vocês que decidem aí. Mas isso aqui só foi só um vídeo rápido aqui. Só pra perguntar a vocês, mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aí. Se inscreva aí no canal e tchau.